TV da Gente, canal 25.1. Cidade da Gente, cidade que acorda, de gente decente, gente que trabalha, cidade que cobra mudanças urgentes, é gente da gente, na TV da Gente. De Maria, José, Pedro e Clara, a gente que trabalha pra sobreviver. É gente que faz a corrente com dignidade pro mundo crescer. Cidade tranquila é que o povo precisa e acredita demais. Vambora que chegou a hora de dar boas-vindas, é tempo de paz. Na TV da Gente, cidade que acorda, de gente decente, gente que trabalha. Cidade que cobra mudanças urgentes, é gente da gente, na TV da Gente. De Maria, José, Pedro e Clara, gente que trabalha pra sobreviver. É gente que faz a corrente com dignidade pro mundo crescer. Cidade tranquila é que o povo precisa e acredita demais. Vambora que chegou a hora de dar boas-vindas, é tempo de paz. Na TV da Gente, cidade que acorda, de gente decente, gente que trabalha. Cidade que cobra mudanças urgentes, é gente da gente, na TV da Gente, é TV da Gente. Bem, amigos, eu sou Alex Montenegro, passando aqui para lhe fazer um convite. Todos os dias, de segunda a sexta-feira, sempre a partir do meio-dia, você se ligar no programa Ponto a Ponto na TV com Alex Montenegro. Bote a boca no trombone, faça a sua reclamação, mande a sua mensagem para o nosso WhatsApp 85-3348-4983. Transmissão TV da Gente, canal 25.1, Rádio TV Web Liberdade, Terra FM 106.9, a caçulinha da região. Uma parceria de sucesso. Eu conto com a sua audiência. Na busca por uma educação de qualidade, a Prefeitura Municipal de Pacajus não mede esforços. Com grande satisfação, entregamos à comunidade da Coab a reforma e ampliação da creche escola de ensino infantil Maria Valcira Nunes Nogueira. Um investimento significativo de mais de R$800 mil foi dedicado a essa obra, com a construção de 10 salas de aulas, sala de AEE, banheiros, pátio coberto, além de salas de coordenação, secretaria, professores e direção. Só que tenho palavras de gratidão a Deus, em primeiro lugar, e ao nosso prefeito Bruno Figueiredo por essa realização desse sonho, não só meu, mas com nossos queridos companheiros que hoje estão todos aqui. Algo jamais visto na nossa cidade realmente, que contempla não só os alunos, mas os pais, as mães que podem sair para trabalhar e têm de deixar seus filhos. Com uma alimentação digna, 4 refeições por dia. Então, gente, muito feliz, glorifique e agradeço sempre a Deus por este momento e sei que estamos no caminho certo e que o nosso povo de Pacajus merece muito mais. Tudo bom, pessoal? Um prazer estar aqui no Colégio Maria Valcira, na Coab, entregando mais essa reforma e ampliação desse colégio. E já prometendo à população que a gente vai construir um anexo com quadra, poliesportivo e tudo mais que a população aqui da Coab merece. A Prefeitura reafirma seu compromisso com a educação, priorizando sempre o futuro de Pacajus.
meus amigos, olá minhas amigas, bom dia, boa tarde, boa noite. Nós já estamos iniciando mais uma edição do nosso Boca Quente. É o nosso noticiário, estamos aqui a posto sempre a partir desse horário das 18 horas, 90 minutos de informação, 90 minutos, a gente com você, você nos acompanhando, nos permitindo estar aí dentro do seu ambiente de casa, sala, quarto, cozinha ou na própria calçada quando você segura e nos acompanha pelo celular. Muito obrigado de verdade, não é? Quando você dá prioridade a esse canal é porque você se importa com o que a gente diz, com o que a gente fala, com as notícias que a gente traz, com os comentários. Ora concorda, ora discorda e faz parte do processo. E desde já agradeço demais a sua disponibilidade de estar conosco e de nos ouvir. Nós temos um compromisso incrível, extraordinário de estar aqui. Não é? Trazer o fato, apurar o fato, trazer a notícia, ter a fonte da notícia, tudo isso é fundamental para que a gente possa ganhar o seu respeito e a sua credibilidade. Não entramos e não vamos jamais nos empolgar e entrar com espírito de aventura na informação ou ser inconsequente com uma informação ou com um fato. Pode apostar, pode ter certeza. O que nós noticiarmos aqui, se você tiver dúvida, você pode procurar buscar. Quando você buscar, você vai encontrar. Do quê? O que nós falamos, o que nós dissemos, realmente se encaixa com aquilo que aconteceu, com a realidade dos fatos. Questione, assim como nós também questionamos. Seja crítico, assim também como nós estamos sendo crítico com o judiciário, com a política, com a comunidade, com as injustiças do dia a dia que estão aí expostos, não é? Uma coisa é certa, quem cala consente. Se você fica aí de biquinho calado é porque está satisfeito, está conformado com o que acontece na rua, na comunidade. Nós temos todo o direito, todo o dever, não é, de usar a crítica, de ter o direito de fala quando lhe falta algo, quer seja do ambiente político, quer seja do ambiente da justiça, quer seja do ambiente da segurança, quer seja do ambiente da sociedade. Vamos ter consciência do nosso direito, do nosso dever, da nossa força, da capacidade de se indignar. E eu convido a você a estar conosco, porque nós vamos ter uma pitada, um ingrediente, um pouquinho de cada coisa no dia de hoje. E eu começo trazendo, rapaz, essa triste notícia. Nós tivemos no dia de hoje, na tarde desta quarta-feira, o falecimento de um grande cronista esportivo do estado do Ceará. Esse é o Alan Neto, 83 anos de idade. Alan Neto, cronista esportivo, famosíssimo aqui no estado do Ceará. Não é? Nós tivemos o seu falecimento, a sua Páscoa no dia de hoje. Ele passou por várias empresas de comunicação, rádio e TV, passou pela TV Cultura, estava no Povo, CBN, tinha o seu canal no YouTube e era muito performista, não é? O Alan Neto, 83 anos de idade, sofreu um acidente no início de janeiro, um acidente doméstico, foi levado para o Hospital Antônio Prudente, estava internado desde aquele período de janeiro há quase 4 meses, não é? E veio a óbito na tarde de hoje, Alan Neto, sem dúvida um grande profissional, um grande querido da crônica esportiva, da radiodifusão cearense, não é? Da televisão cearense, né? Certamente vai fazer muita falta esse aí, o Alan Neto. O comunicador, o apresentador, deixa a esposa, uma filha e uma neta. Referência no jornalismo do Ceará, Alan Neto se dedicou ao máximo à profissão, no qual era profundamente apaixonado e desfilou todo o seu talento em quase 60 anos de carreira, escrevendo para jornal e portal e comandando programas em rádio, televisão e YouTube. No jornal O Povo, Alan Neto mantinha textos sobre o futebol cearense em sua coluna de segunda a sábado, uma das mais lidas do grupo. Aos domingos, ele escrevia uma coluna sobre os bastidores da política cearense. O jornalista também apresentava o famoso programa Trem Bala, no canal Povo, no YouTube, na rádio O Povo CBN, não é? Então é isso, ele também chegou, entrevistou inclusive o rei, não é, Pelé, o rei do futebol, o Alan Neto, entrevistou aí o Pelé, né, o que marcou na sua carreira um grande profissional. Então, a nossa solidariedade a esse profissional, a esse colega da comunicação, tá? A você que está conosco, vamos tocando o nosso Boca Quente, você pode e deve
participar com crítica, reclamação, sugestão e denúncia, mandando aí mensagem para o nosso zap 992-360003. 992-360003. Eu queria pedir à nossa equipe, se é possível, hoje, quarta-feira, dia 3 de abril, o prefeito Bruno Figueiredo, o vice-prefeito, alguns colaboradores e simpatizantes estão neste momento no Paço Municipal, em frente à Prefeitura de Pacajus, realizando um momento de gratidão. Eu tenho imagens aí, se você tiver só imagens, me passa essas imagens para a gente ver como é que está o ambiente, porque daqui a pouquinho nós vamos trazer o repórter Alexandre Lima, né, trazendo algumas falas, algumas passagens ao vivo, né, nesta noite de quarta-feira aqui na cidade de Pacajus, nesse momento de gratidão. A ação, né, está prevista para as 19h. Esse momento está previsto para as 19h de hoje. Não é um momento de gratidão, porque no dia de amanhã o prefeito Bruno Figueiredo vai passar, não é, o controle do município de Pacajus ao seu vice-prefeito Faguin, da zona rural. Mas já a gente vai trazer outras informações. Já está aqui o Adail Lagoa Seca. Nós recebemos aqui informação. Daqui a pouco eu falo com o Adail. Aumenta a trilha e bota aí um plantão urgente. Nós recebemos imagens há pouco tempo ali do posto da Polícia Rodoviária Federal de Chorozinho, quando um ônibus que vinha do Rio de Janeiro, uma mulher que vinha em um ônibus do Rio de Janeiro, vinha do Rio de Janeiro para Fortaleza, naquele trecho da Polícia Rodoviária Federal de Chorozinho, foi feita uma parada e foi feito algumas buscas com cães farejadores. E lá, não é, conseguiram detectar quase 10 quilos de cocaína agora há pouco tempo no posto da Polícia Rodoviária Federal. Inclusive, nós temos imagens aí, daqui a pouquinho a nossa produção vai colocar essas imagens dos cães farejadores. Agora, há pouco tempo, Adail, ali no posto rodoviário do Triângulo de Chorozinho, o ônibus que vinha do Rio de Janeiro, agora, há pouco tempinho, com exclusividade aqui no Boca Quente, essas imagens que a gente recebeu direto da Polícia Rodoviária Federal. Eu, Adail, estou num grupo só de policiais rodoviários federais há mais de 100 anos. E sempre que eles têm esse material, nos passa. E a gente teve acesso aí. Já vamos trazer a identificação dessa mulher. Apresentou o documento falso. O cachorro já colou aí na mala. Já sentiu o cheiro da droga. Já sentiu o cheiro da cocaína. E já identificou o dono da mala, o dono da droga. E já vamos trazer mais informações. Vem pra cá, vem aqui pro 25.1, Adail Lagoa Seca. Vamos lá, quero saber de você. De ontem pra hoje saiu aí o posicionamento. Claro, a gente sabe que não ia espernear, não ia estribuchar, não ia recorrer. Nós dissemos aqui que a presidente do Legislativo interina, a vereadora Cristina Rocha, ela teria que realizar a eleição da mesa diretora da Câmara, da presidência da Câmara de Vereadores, em até 5 dias. Né? E se passaram apenas 2 dias e ela já autorizou que no terceiro dia seja realizada a eleição da presidência da Câmara de Vereadores. Boa noite, boa noite, boa noite. Um ingrediente logo de cara, uma pitadinha desse movimento. Seja bem-vindo ao Boca Quente. Não tenha medo de falar não, tá bom? Me dizer que você tá meio receoso, tá inseguro, né? Recebendo ligações para não falar as coisas, mas fique à vontade. Boa noite. Ligação de quem? Você sabe. De quem? Você sabe. Que conversa é essa, rapaz? Tá ficando com essa analogia? Tu tá, boa noite. Tu foi menino criado por vó? Não, criado pela minha mãe. Então, pronto, parece que é menino criado por vó. Você. Por quê? Que é menino criado por vó do seu tipo. Você me respeite. Mole. Mole? É. Gué. Essa é pra rir, mole? É. Tá certo. Deixa eu me passar por mole, deixa. Boa noite, telespectador da TV da Gente, todos que fazem esse grande canal aqui. TV da Gente, no YouTube, TV da Gente, Ceará. Ednardo, muita chuva. Muita chuva. Você quer falar de coisa boa ou de coisa ruim? Vamos falar da chuva. Coisa boa, Ednardo. Hoje pela manhã eu tava ali na Mangabeira. Muita chuva. Pegando fogo. E a gente disse, e vai ter chuva agora. E teve chuva no finalzinho da manhã, início da tarde. Muita água. Na hora daquela do meio-dia, eu tava carregando gente, trabalhando. Tome água. Terminou, sol. Com pouco tempo, chuva. Chuva de novo. É bom pra uma gripe. Menino, tu é doido, mano. Não dá mais gripe porque acostumou, o chão... Né? Não, são o chão... Tá encaliçado, o né? O chão, fazer que nem o cabelo linguajado do Nordeste. Aí se acostumou. O chão já se acostumou. Tá encaliçado tá o chão. Tá tudo encaliçado, tá tudo frio já, né? Ora, então, tudo frio.
E voltando, agradecer a Deus por essa chuva, né, Dinaco? Agradecer a Deus pela chuva. Os homens da terra disseram que não ia ter inverno, ia ser uma das... Inverno fraco, né? Anos, disseram, dos 17 anos de ser que ia ser o mais ruim era esse ano. Você ouviu o pessoal daqui da... FUNSEMI, não é? FUNSEMI aqui do Ceará dizendo isso? Mas os profetas disseram que seria um bom inverno, né? É raro, feio. É raro, todos erraram. Até os cabos do Quixadá disseram, isso é mais ou menos. Esse é um inverno mais ou menos, menos do que o do ano passado. Esse inverno está com mais benção de água do que o do ano passado. Tu acordou agora, estava dormindo, era? Eu tenho mais tempo de dormir, mas eu queria estar dormindo mesmo. Mas a melhor coisa como faz é dormir. Acaba que não dorme, ele não é feliz. É verdade, olha, viu? É o verdade. Caba que não dorme. Gostei da o expressão. O caba que não dorme, que não tira o sonozinho da meio-dia, ele não é feliz. Tira menos 10 minutos, 20 minutos de sono. Quando você morrer, aí dormir direto. Não tem intervalo, não tem pausa. Tem intervalo, não tem nada. O Adão, ele me disse que ele faz isso mesmo. Tira depois do almoço, ele tira uns minutinhos do sono. Tá com quase 3 horas. Eu não tô dormindo nem de noite. Só acredita. Mas por quê? Não, é de nada. É pressão, missão, é compromisso, é atenção mesmo? É atenção, né? Se você souber das confusões que tá tendo nos bastidores do Pacajus... Você vai falar dessas confusões? Vamos meter vai falar. Vamos pra cima. Se eu lhe perguntar, você tem coragem de falar? Vai. Puxa. Pronto, eu comecei a introdução falando sobre a eleição de amanhã. E aí, como é que tá? O que é que você sabe? Dá uma pincelada. Amanhã é dia 11. Aqui amanhã é destaque dia 4. Pra sua página. Destaque pra sua página. Faz o recorte. Destaque pra sua página, que tá estourada nas redes sociais. É do bom ele, viu? Amanhã nós poderemos ter eleição aqui de primeira mão. Nenhum macho tem coragem de dizer isso aqui, eu digo. Ixi! Amanhã nós podemos ter eleições dentro da Câmara, empate de 7-7. O quê? Amanhã. Para a presidência do Legislativo. Para a presidência do Legislativo vai ser escolhida a chapa amanhã. Nós poderemos, tem 90,999% de termos empate na Câmara Municipal de Pacajus. Não há como ter empate. O presidente desempata. Hoje, não, a presidente vai votar nela. Então, por isso que desempata. 7-7. Ah, então alguém vai... Certo? Ixi. A eleição, se for hoje, homem. E no rumo que tá indo amanhã, homem. Se não resolver um gueguegué acolá, a eleição vai dar empate. Ele tirou isso de onde, pelo amor de Deus? Gente, ele tirou isso de onde? Empate de onde, homem de Deus? Que jogo é esse? Você quer... Venha pra cima do Lagoa, quem primeiro, sabe sou eu. Primeiro, vamos lá. Isso aqui eu tô dizendo, porque tem muito caba no Pacajus que se sabe o da política, os caciques, os bichão, acha que são os donos da verdade e estão trabalhando errado. Eu tô dizendo aqui, bota na sua página e pode botar pra quem quiser mandar, nos grupos do WhatsApp, seja o que for, no rumo que tá hoje. Eu conversei com o vereador agora há pouco. O cara tá desnorteado, certo? E se depender dele, amanhã dá 7-7. E é mais bomba. E se depender dele, no rumo que tá aí, você quer que segura, eu diga? Segura. Não estraga o programa, é apenas começando. Aí é. Segura pra gente, deixa mais pra frente pra levantar a audiência. Ah. Segura um pouco, não fala. O pessoal fica tudo alvoroçado quando você diz isso. Mas vamos lá. Daqui a pouco a gente fala sobre esse capítulo. Já nós temos lá um link ao vivo, direto do Paço Municipal, onde nós teremos um momento de gratidão. O que é que isso representa, Dayo? Esse dia de hoje, momento de gratidão, prefeito Bruno Figueiredo, Faguinho, os colaboradores, a população, a gratidão é do prefeito Bruno, a gratidão é do Faguinho, a gratidão é da comunidade pelo que o prefeito Bruno fez, ou a gratidão é pelo que a população vê o Bruno, né, em ter dado a sua reeleição. Qual o resumo aí dessa noite de hoje, que é uma noite histórica? Adinaldo, para o povo de Pacajus, uma política tumultuada de invejosos, que essa que é a realidade, uma política tumultuada do bocado de político invejoso no Pacajus, não tem voto para ganhar as eleições, que nem o prefeito Bruno ganhou com o vice-prefeito Faguinho, o nosso grupo, que não era tão grande, e fomos para o tablado e ganhamos as eleições com a decisão do povo, a decisão popular de 21.426, ou foi 29 votos, né? Diferença muito maciça na frente do segundo colocado. O Bruno hoje ele só tem de agradecer os colaboradores, os funcionários do município de Pacajus, contratado, cargo comissionado e cargos concursados, que o cara estudou para passar esse concurso. Ele só tem de agradecer a Deus, agradecer os funcionários, agradecer a toda a equipe da Prefeitura Municipal de Pacajus. E o prefeito Bruno Ednardo, ele tem um lado humano que poucas pessoas conhecem.
Ele tem um lado humano que poucas pessoas conhecem. Muito família, né? É um dos caras que eu vi ser mais família em Pacajus, em termos de... É o Bruno. Do meio político, né? Muito do família. Do meio político. O Bruno é família total. O cara pode desabordar o Bruno no outro espaço. Outro aspecto, outro aspecto, né? Mas nesse em aí... termos de família, eu digo isso aqui porque a gente é muito próximo, né? Apesar da gente, de vez em quando, pegar uns arregaços. Então, uns arregaços, né? Umas tensões. É, eu não, a gente, de vez em quando, pega. Não alisa não, né? Não, a gente debate pesado. Se tiver que dizer disso, tiver que falar, fala. O que eu tiver de dizer, ele sabe disso. Se tiver que murchar as orelhas, murcha. Não, recua. Hora, tiver que recuar, recua. Né? Na hora de dizer a realidade, você tem de dizer. Falar no tom mais sério. Que o verdadeiro conselheiro ou amigo é aquele que avisa as coisas erradas, que vai dar erro lá na frente. É porque se fala muito naqueles, né? Que são bajuladores, né? Tudo tá certo, tem um babão, tudo tá bonito, tudo tá correto. O babão é esse bicho aí. Não tem coragem de dizer. Não, Bruno, tem coragem de dizer a realidade. Perfeito, para, calma, respira. Não tá, é entendendo? Assim, meu irmão. Eu já peguei arregaço com ele pesado e ele sabe disso. A mulher dele vê isso, os filhos, é na frente dos filhos mesmo. Eles veem isso. Certo? Então, essa parceria de você dizer a realidade para as pessoas, isso é de mim, não é de agora, não. No tempo que eu trabalhei com várias pessoas, sempre eu era esse Adail aqui que eu sou hoje. Chegou um cabo agora, é o Bruno, eu quero parabenizar, vai daqui a pouco começar a partir das 19 horas, né? Um grande movimento. É, teve um cara que chegou para mim agora e disse: Adail, se você for. Se o povo, eu não. Se o povo me der essa chance de nós sermos eleitos vereador na cidade de Pacajus, você vai continuar desse jeito, porque eu estou pensando de ser igual a você na Câmara. E o Caba tem 99% de ganhar as eleições. Sabe por quê, Dinardo? Mas isso está na essência, não é na vontade minha. Porque é na essência, a política, Dinardo, nós temos de mudar essa política na mente das pessoas. Qual é a mente das pessoas, Dinardo? É o cara achar que todo mundo não presta. Tá entendendo? Assim, é o cabo achar que todo mundo na política é igual ao outro. Mas quem faz esse pensamento na cabeça do povo é os próprios políticos. Veja o cenário da cidade de Pacajus. Isso. Ou seja, no meio de tudo isso, creio que se salva, dentro dessa perspectiva, com a postura mais respeitosa, é o Bruno Figueiredo. Se você olhar para a Câmara de Vereadores, olhar para os políticos antigos da cidade, e a postura deles dá para as pessoas desacreditar da política a nível de Pacajus, a nível de região, a nível de Brasil. Então, tem que virar a chave, fazer um movimento contrário para conquistar a confiança das pessoas. Mas isso, para nós chegarmos, para ter essa confiança, as pessoas que estão nos assistindo nesse momento, eles têm de mudar também. Claro, claro. Eles têm de parar esse negócio de achar que o milheiro de tijolo, a telha, um saco ré de cimento, 200 conto por mês, de cacimba, R$200 no bolso dele, vai resolver o problema. Não, não o resolve. O cara pega, dá isso, o voto para ele. O cara sai de casa para dar um voto, Adinardo, para vender um voto por 500 conto com a família. Absurdo isso. Aí quando absurdo, não tem absurdo. Medicamento nos postos de saúde, fica reclamando quando falta merenda, quando falta não sei o que, sem ele moral. Fica reclamando do político. Sem moral. Porque não tem moral. Não tem moral para reclamar. Tá entendendo? Então quando conjuntar, Adinardo, a conjuntura de políticos sérios com eleitores sérios, aí nós puderemos modificar a história desse país, né? Do Pacajus, não, do país. É do nosso país. E o Bruno fez isso. O Bruno fez isso que deu uma cassação que não era para ter sido cassado. Nós sempre dizemos aqui no nosso programa. Sim, claro, claro. Não houve nepotismo. O vereador que disser que houve nepotismo naquela casa, ele é um mentiroso. Ele foi feito política ali naquele momento. Politicagem, né? Política total. Mais barata, mais foi suja. Foi politicagem nas comissões, foi politicagem nas votações. E nos e bastidores. Não houve nepotismo. Todo mundo sabe disso. Sim, sim. A própria justiça sabe disso. A justiça sabe o disso. O próprio doutor Sérgio disse que não existia nepotismo. Ministério Público. Ministério Público de Pacajus. Então o que foi que eles fizeram? Cara, que nem o Erlando disse aqui. O Erlando foi muito aberto. Vamos mostrar pro Bruno quantos pau faz uma cangaia. Para ele respeitar a Câmara. E a Câmara é isso tudo? O cara respeitar? A Câmara é isso dentro tudo. De uma gestão, a Câmara ela tem de ajudar um gestor a administrar a cidade. A Câmara é isso tudo quando eles não estão satisfeitos. Com a gestão? Com a gestão. Porque não... tá beneficiando a Maria, o João e o Manel com a merenda escolar de qualidade, iluminação, porque acaba, remédio. Acaba os benefícios para determinados tá grupos. Entendendo? Carrinho agregado, caminhão alugado. E isso é ruim para os vereadores. O cara, e o Bruno cortou isso. Um bocado de gente chega para mim e diz: Adail, tu chegar a ser eleito, tu vai mudar teu discurso? Se eu mudar meu discurso, eu não vou mais nunca ser candidato. Vai mudar. Eu acho que ele muda. Você muda.
certo? Você lá dentro. Você vai ver o cacete comendo se eu chegar ali naquela câmara. Em cima do prefeito que eu votei. Se ele não assinar o beabá bem direitinho, eu mesmo vou pra cima dele. Se não for da forma correta. Se não for da forma correta, não tá errado, Adinardo. Com certeza. Eu vou conversar primeiro com ele. Aí, macho, aqui tá errado. Não, mas eu sou o prefeito. É o prefeito. Mas tá errado. Mas você tá errado. Faça uma revisão, volte atrás. Esse projeto aqui não vai ser leal para a sociedade, não tá bom para isso e aquilo, esse negócio não vai dar certo, eu vou logo dizer logo. Meu voto é contra. E eu sou da sua base, eu sou seu parceiro, mas voto contra. E guarda, pode guardar isso aqui e jogar na minha cara depois, se não for desse jeito. É de nada, nós estamos vivendo na sociedade, você não pode mais mentir para ninguém. Redes sociais, grupo do WhatsApp. Tá aí para todo mundo ver. Tá para todo mundo ver. Nós temos de ter uma postura, Adinardo, com uma prefeitura e uma câmara, como se esteja dentro da sua casa, com a sua família, o povo que depende da gente, Adinardo, quando o cabra chega na câmara. Depende de estrutura na sua rua. Exatamente. Nós temos quantas ruas no Pacajus, com um bocado de vereador, era vereador e passado, não pediram as ruas, está um verdadeiro desmantelo. As pessoas sem tirar seus carros de dentro das garagens, as pessoas sem andar dentro de casa, alunos que vão para as escolas pisando em lama, porque muitos prefeitos passados não fizeram as ruas. O Bruno fez rua demais de calçamento junto com o Faguinho, Adinardo. Coisa fora do comum. A vontade deles é fazer mais. O que o Jairo Lima mandou aqui, olha, direto da prefeitura. O Jairo é desse jeito. É desse jeito, olha, a vida mandou, dele. Olha. A vida dele é desse jeito. Ele tá acabado, pobrezinho. Quando chega numa situação dessa aí, tá com a vida destruída. Não é. Tá morto. Tá morto. Tá morto. Um abraço, Jairo. Boa noite. Um abraço, noite. Jairinho. Mas, Adail, esse é o rumo. Essa é a forma correta. Essa é a atitude certa. Mas, assim, deixa eu lhe dizer. Você tá nesse campo político e tá nesse discurso, mas a gente vê. Essa fala, essa mensagem, quando chegar lá, vira a chave, aí muda. Você vai ser a exceção. Só vira caba que não tem caráter. Sim, verdade. Só vira pessoas que não tem caráter. O caráter já tá nele, ele já não tem caráter. Eu tenho porque ele mentia pro povo. Ô, Adail, segura um pouco aí, porque o que é que eu quero dizer pra você? Que nós vamos trazer algumas matérias, porque a gente comenta muito, a gente fala muito, e o assunto também, o intuito do programa é esse desenvolvimento da opinião, mas a gente vai mesclar com algumas informações. Por exemplo, os medicamentos ficaram mais caros, 4,5%. Culpa do Jairo. É. Ele votar no Lula... E no Eumano aqui, o Eumano aumentou aqui, culpa? O ICMS do Jairo. Aí nós temos dois aumentos aqui no Ceará. E de muitos Jairos em Pacajus. Nós tivemos dois aumentos dos medicamentos. Primeiro, quando os deputados estaduais da base do Eumano votaram o aumento da alíquota do ICMS de 18 para 20. Primeiro aumento dos medicamentos. Quem são os deputados da base do Eumano aí que você conhece? 20 e tantos. 20? Mais de 30. Tem uns 6 ou uns 7 que são oposições. O daqui da região aqui, tudinho votaram a favor. A Luana Ribeiro votou a favor. A Luana votou, a Jô Faria votou. Todos eles votaram a favor. Foi o primeiro aumento lá, certo? Em janeiro. Foi o primeiro aumento. Aí nenhum debateu. Agora esse do governo federal. 4,5. Mas isso aí é bem feito. Isso aí é bem feito, sabe pra quê? Pra vocês deixarem de Maria ir com as outras. É três vezes mais sola no espinhaço dos cearenses. O culpado aqui é o Jairo. Eu queria que esse Papangu estivesse aqui nessa cadeira para nós dele pro duelo pesado aqui hoje. Culpa. Era. Ele me ligou terça-feira. Ele me ligou terça-feira dizendo, Ednardo, olha, eu quero dizer que tá tudo dando certo, que o Lula fez isso, vai ter mais emprego, diminuição de impostos. Ele enumerou um monte de coisas boas. O pobre do Lula tá perdido. O pobre do Lula tá perdido. Tá louco com os ministros não fazem nada. E ele louco. Tá perdendo pro ex-presidente Jair Messias Bolsonaro nas pesquisas. Tá perdendo. Agora, as eleições, todos os cenários. É um bom ambiente para essa queda de braço, né? Bom ambiente já para essa queda de braço. Tá entendendo, Eduardo? Então, isso aqui é uma coisa desumana para a sociedade cearense. O salário já é tão curto, salário não aumentaram os medicamentos. Aí o medicamento, ontem eu conversei com a Assunção, ex-vereadora. Sim. Ex-primeira-dama de Pacajus, mulher do ex-prefeito Auri. Eu conversando com ela, ela me disse, isso é um desmantelo, Adail. Eu comprava medicamento de 300 e poucos reais, hoje é 400. Hoje é 400 reais. Eu digo, ainda bem que a senhora tem o que pagar, né? E uma pobre
lá do interior, é daqui do Pacaju. Ganha só um salário mínimo da pensão. Que ganha um salário mínimo. Vai comprar um medicamento desse. 1.400 conto, é 700, 800 de medicamento, aí fica 500 conto para comer. O dela é uma caixa, que é esse valor. Tem um bocado de gente aqui no Pacaju que toma essa caixa, que é um salário mínimo. E como é que passa? Como é que come? Aí como é que passa? Atinge as pessoas mais pobres, as mais simples. Mais pobres, e ninguém faz nada. Bora aqui acompanhar a matéria. O poder para ajudar as pessoas. Mas... Bora aqui, Alexandre Lima, roda aí a matéria. Estão falando dos medicamentos, o aumento dos medicamentos, macho. Estão tudo pelo sem... amor de Deus. Estão tudo descontrolado. Estão tudo desnorteados. Meu Jesus. Estão dormindo. Estão pior do que a suposição do Pacajus, né? Estão dormindo. O que é que nós vamos fazer com suposição. Essa suposição? O que é que nós vamos fazer com essa equipe aí? Ah, com essa vamos continuar o programa, não vamos perder tempo, não. Vamos posso chamar agora? É, chama, vamos lá. Alexandre vamos. Lima trazendo essa informação. A equipe é boa. Pra cá que tá sem áudio, tá sem som. Mas vamos lá, Adel Lagoa Seca deixou de falar uma coisa. É, não sei se é possível a gente chamar o link lá, fazer uma entrada com o Alexandre. É bom a gente fazer uma prévia, pessoal. Aproveitar o tempo, dar a dinâmica, pra fazer uma prévia, não é? Não, mas é uma prévia, começa às 7 horas. Mas nós, você tá ao vivo aí, ó. Suas imagens tudo, você tem que estar ligado. Entendeu? Mas enfim, vamos continuar aqui que a gente... Vamos lá. Agora eu quero explorar de novo o banco, que a gente tem criatividade para ir para um lado e para outro. Vamos debater. As pessoas querem saber, no início do programa você falou sobre placar de 7-7. Agora vamos por etapa. Você falou que é placar de 7-7 e eu não sei nem quem são os candidatos. A população não sabe nem quem são os candidatos. Vamos dizer agora. A Rocha. Existem duas chapas. Existe a chapa do vereador... Rodrigo do Auri, como é conhecido. Ele vai ser candidato, ele é candidato. O Rodrigo é candidato. Já está registrado? Está registrado já. E a outra chapa é a Cristina Rocha. Cristina Rocha. É. Duas chapas vão disputar a presidência da Câmara Municipal de Pacajus. Bota uma enquete aqui para os telespectadores. Quem você acredita que ganha as eleições? Boa, boa. Bota aí. Duas chapas. Cristina e Rodrigo do Auri. Você não sabia, não? Sabia, tô brincando. Tá brincando? Tô brincando, você sabia. Tá por as informações que eu lhe deixo você bem informado direto. Ah, então, são esses dois candidatos que irão disputar a presidência. A presidência da mesa. Casa. A eleição vai ser amanhã, 11 amanhã horas. Amanhã, 11 horas do dia. É preciso reforço de segurança ou não é preciso? Precisa não. Não tem negócio de segurança de nada. Esse negócio de reforço e geralmente de não tem lá um monte de policial? É porque são uns bichos. Negócio é de nada. Pra que isso? Agora vamos lá. Pacajus, todo mundo conhece todo mundo. Que conversa é essa? Que cidade grande. Negócio de segurança. Tem que botar segurança. Agora, daí, vamos lá. Tirar as gracinhas, as comédias. Você disse que o placar é 7-7. Como assim? Se o Rodrigo... que é 7-7, que é 7-7. O Rodrigo tá vindo em carreira solo? O Rodrigo tá vindo com o Bruno? Tá vindo com o Faguinho? Ele tá dando os passos dele? Bora, solta. Hoje? Hoje, o Rodrigo do Auri. O Rodrigo hoje tem 7 votos, eu não sei de onde foi que veio. Ele tem 7 votos. Rocha tem 7 votos. Você quer uma bomba? O Rodrigo hoje estava com a eleição batida. Hoje? Era. Hoje. Teve um pinote? Pode até ganhar amanhã, mas hoje estava com a eleição batida. E um que estava com a eleição batida, eu não sei se é verdade ou se é gué. Por isso que eu digo, não adianta querer ser sabido, porque acaba se lasca lá na frente, vai lá no linguajar, que todo mundo sabe o que é. Ah. Nós estamos falando aqui para nordestino. Nordestino é desse jeito. Certo? No pé da orelha. É por isso que nós temos essa audiência. O Rodrigo estava com a eleição batida. E teve um caba que teve ciúmes, correu com a cela, desligou o telefone e sumiu do Pacajus. Isso não é para valorizar o passe, não. Não, o caba tá coberto de razão, não tira a razão dele. O que fez isso? Foi. Quem sabe sou eu. Tá coberto de razão o cara. Ah. Quando tá certo, Ednardo, eu digo que tá certo. Quando tá errado, eu digo que tá errado. Pode ser da minha família. Mas ele correu com a cela porque tá do outro lado, não, ou tá se ausentando? Não, porque ele não aceitou um gagagá que aconteceu. E o caba disse, rapaz, se depender de mim, vai dar 7-7 lá. Esse e dando 7-7, quem ganha é a Cristina. Porque não é de tal, tá dizendo? Primeira eleição, se der 7-7, show. É um membro segunda, da mesa diretora. Segunda eleição. Se der 7-7, na outra votação, vai ter duas votações. Duas votações, primeiro e segundo turno. É.
Do jeito que ela botou aí, do edital aí. Sim. Aí quem ganha é o mais votado nas urnas. Quem foi o mais votado nas urnas? Número de votos nas eleições. Cristina Rocha. Certo. Isso dá empate. É. Eles têm a noite de hoje, todo dia amanhã, até 10 horas do dia, para resolver o problema. Mas eu vou dizer. O grupo, o Rodrigo do Auri. É tu, Rodrigão. E eu já liguei pro Rodrigo, eu não faço nada escondido de ninguém. Eu já disse, tu já tá degolado, bichão. Desse rumo aqui. Tu disse pra ele. Foi. Se não mudar o movimento. Se não mudar o movimento. Na calada da noite, na madrugada. Tá entendendo? O cara tá degolado, já perdeu a eleição. Agora eu vou lhe dizer uma coisa. Adair, eu vou lhe dizer uma coisa. Esse Lagoa sabe das coisas, pode mas, puxar a catraca. Eu vou lhe dizer uma coisa. Esse elemento neutro aí, que você não disse o nome, ele tá dando uma de... Vai ficar feio na história. É na não, cidade. Fica não. Fica não? Fica não. Se eu disser a tu que eu tô com ele, só pra tu ver que eu não sei um negócio de guerra comigo. Eita, e pode tirar guarda de mim. Pra aprender a fazer as coisas. E eu tô falando aqui ao vivo. Agora é o seguinte, ele deve ser muito santo, muito puro, né? Não, não tem nenhum puro, não. Mas ele tá todo sentidozinho. Ele não tá todo ressentido, ele tem a vida tão reta assim pra ter essa postura. Mas é outra eleição, já mudou tudo. É, porque ele precisa, mudou da água pro ele precisa ser um santo pra estar tá com tanta eu? Indignação. Vê, tem que ver a trajetória. Mas é jogo político, pois é, é, por é um isso jogo mesmo. Político, é um jogo político mesmo. Para as eleições. É um jogo político para as filiações agora no dia 6. Aí o cabo tá igual o Judas, com a corda no pescoço pra morrer. Aí ele vai morrer só, é? A mala preta resolve? Hein? A mala preta resolve? Não, isso aí não resolve. Não é não. Por aí não? Não, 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 não. Esse negócio de mala preta dá banho de um bocado ia pra cadeia, esse negócio de mala preta. Tu sabe de que ela funciona, certo? Né? Não é isso aí não. É porque essa eleição ela não vai ter isso aí. Essa eleição ela vai ter decisões entre os grupos, certo? Essa eleição por exemplo, agora vamos não lá. Vai ter isso aí. Olha só, o Adair, vamos lá. Deixa eu trazer aqui. É o debate, a discussão, por exemplo. Tem tudo a ver com o ambiente político. Por exemplo, Rodrigo é Bruno Figueiredo, Rodrigo é Faguinho da Zona Rural. E alguns vereadores não estão com o Bruno nem com o Faguinho. E alguns vereadores que possam ir para o Rodrigo, vai observar, não, o Rodrigo como presidente vai ser um cara que vai ser uma ponte, um caminho bom, um caminho aberto para uma relação diferenciada dentro do Legislativo, as votações e tudo, ou seja, e dentro desse aspecto político, para as eleições agora de 2024, nós só temos aí dois vereadores que estão com o Bruno, um que vai para a reeleição e parece que o Rodrigo não vai ser mais candidato, Nogueira, né? Não, o Rodrigo Nogueira não é mais candidato, o Rodrigo Nogueira está terminando... Aí como é que fica? Ah, o Rodrigo Nogueira está terminando o mandato... Né? Rodrigo Nogueira está terminando vai terminar o mandato. Vereador. Agora eu quero saber, esse pessoal que estava quinta-feira passada da Paixão, quinta-feira da Paixão, junto lá com o Zé Wilson, com o Tó, com a Cristina, com o João Eudes, alguns deles hoje estão com o Rodrigo, isso é fato. Então, pronto, é isso que eu quero saber. Então, tem muitos deles hoje com o Rodrigo, certo? Hoje para a eleição da Câmara, é outra eleição totalmente diferente. Tem deles que confia no Rodrigo e outros que confia na Cristina, certo? Mas esse jogo ele pode mudar, nem eu disse para você, até amanhã, 10 horas do dia, 10 e meia. Agora tem de saber jogar o jogo, certo? Eu sei qual é o tem jogo aí. Tem de saber jogar o jogo. Tem de saber sabe, passar né, a bola pro Ednardo, para mim. Tem que saber qual é o jogo. O Neuso Filho lá em cima, para o Eliseu. Tem de saber jogar a bola, Ednardo. É hora de saber conversar. E a hora mais horrível dessa eleição foi agora faltando... É o dia 6 para as convenções. Era para o promotor, o juiz ter marcado para depois das eleições, para depois do dia 6. Não, mas isso é importante. Os caras estão jogando de todo jeito. Isso é importante. Se não me der a vaga aqui, eu pulo. Olha a jogada. Se não me der a vaga aqui, eu pulo pro Achital. Se não me der isso aqui, eu vou pro outro lado. O outro lado diz: faca se não me pescoço. Der isso aqui, eu vou pro outro lado. É como disse o Cid tá Gomes. Entendendo? É como disse o Cid Gomes lá no Senado, quando ele era ministro da Educação, falando de que aqui na Câmara Federal, aqui na Câmara, são um magote de achacadores, não é? Que ficam dando voadora, bota a faca nos dentes e é do jeito deles, não é? O submundo deva imaginar o que deva rolar. Eu lembro que o Didão disse há um ano e meio atrás, ou dois anos, na própria sessão, se as pessoas soubessem o que rola nos grupos de WhatsApp de vereador, o pessoal ia ficar doido. Cheguei tão chateado hoje à tarde. À tarde não, que eu fiz só tomar banho e vim pra cá. Passei o dia no meio do mundo resolvendo coisa. Eu cheguei em casa hoje tão chateado hoje por causa de certas atitudes da política, que eu disse pra minha esposa, a política ela é podre. A política ela é podre. A política, muitos dos que faz política, ele faz as pessoas que estão lá de fora sentir assim uma catinga de enxofre, de podridão.
Aí o cara diz, você vai por quê, Adair? Eu vou, sabe por quê? Para ver se nós diminui essa podridão. Eu não quero ser o santo, não quero ser o melhor, quando sou melhor do que ninguém. Agora, homem tem de ser homem. Ou com poder ou sem poder. Tem de ter lado. Tem uma hora que dá vontade de você desistir. Largar tudo. Você não desiste, sabe por quê? Porque senão o caba do mal vai pro seu canto. Porque senão você vai dar chance para muitos daqueles que querem fazer o mal. Os piores entrarem, público, né? Com a saúde, com a educação, com o desenvolvimento de uma cidade, pode entrar no canto das pessoas. É por isso que eu ainda roubo essa briga. Eu cheguei pro Léo, tá conseguindo? Dizer, Léo, se eu soubesse, macho, eu tô. Léo, não vou. Porque, tô pra abrir já. A gente. Eu não vou por causa das pessoas, Ednardo. Tu sabe que é uma pessoa ligar pra mim, que nem três ligaram pra mim hoje. Tem um cara que ligou pra mim agora esse final de semana, tá com um ano atrás de uma cirurgia de um joelho e não consegue. Você vai por causa disso, Ednardo. Eu falei com quase todos os vereadores, daí os caras não conseguiram. Eu digo, eu vou ligar pra mãe de Naco lá. Aí eu ligo pra uma doidinha, com todo respeito, que tá barrendo o chão do hospital. Ela disse, tá marcado pro dia tal, consulta com o cara. Pessoa simples. Tá? Eu não saio da política por causa disso, gente. Por causa das pessoas do outro lado, é por causa de político, não. Eu não tenho rabo preso com político em Pacajus, nem com Bruno, nem com Faguinho, nem com Fã, nem com Zé Wilson, nem com Tó, nem com ninguém. Eu não tenho. Eu nem os conheço e direito, é preciso na realidade, você, né? Você ser macho para dizer isso aqui, eu tô dizendo. E eu faço parte de um grupo. Rabo preso eu não tenho com nenhum. Nem com Bruno, nem com Faguinho. Nem com um dos senhores que faz a polícia, que estão com o poder da mão na cidade de Pacajus. Mas bora lá. Deixa eu seguir aqui. Boca quente hoje, quarta-feira. Vamos trazer essa matéria do aumento dos medicamentos. No Ceará foram duas vezes aumentados. Primeiro pelos nossos lindos e queridos e maravilhosos deputados estaduais. Aquele aos quais você votou, eles aprovaram, não é, esse projeto do Eumano de Freitas, que foi para aumentar a alíquota do ICMS de 18% para 20%. Aí foi o primeiro aumento nos medicamentos. E agora o governo federal autorizou a Anvisa a aumentar a mais 4,5%. É a lapada, é forte. Vamos aí para 6,5%? 6,5%, né? Aqui no Ceará, pelo menos. É pouco. Bora, repórter Alexandre Lima. Medicamentos mais caros a partir do dia 1º, o governo do estado aumentou do ICMS 18 para 20% e do governo federal 4,5%. E a gente, claro, vai perguntar a opinião das pessoas. Medicamentos, algo essencial para todo mundo, agora ficando mais caro. O que isso vai pesar no bolso e no orçamento dos pais e mães de família? O que a população acha disso? Está aí a notícia para você, já começando esse mês de abril, com esse aumento dos medicamentos. Infelizmente, essa notícia é para você, telespectador da TV da gente. Dona Luísa, o que a senhora acha desse aumento dos medicamentos? Ô, meu filho, fica difícil para mãe de família e desempregada, né? E as coisas caras, é tudo difícil. A gente precisa comprar um medicamento, não tem condição de comprar. Tudo caro, não pode. Salário que deve aumentar, né? Isso aí que é para aumentar, não aumenta. É, quer dizer, sofrimento pro pai de família, pro mãe de família, porque é difícil as coisas não tá fácil, tudo tá difícil. A gente vai comprar um medicamento, não tem condições de comprar. O medicamento compra quase toda semana, né? A gente tem que estar comprando algum medicamento. Pois é. E aí, se a gente não tem, o que a gente tem que fazer? Na minha opinião, isso não é correto, né? Que a gente que tem vários tipos de doença para comprar medicamento, né? Compra uma semana de um preço, na outra semana já é outro. Para a gente, isso aí não é correto, né? Não é certo, né? Que a gente, pelo menos eu, depende de medicamento para sobreviver, né? E para quem ganha salário mínimo, medicamento nos 8 paus, fica difícil, tá? Para a gente comprar esse medicamento, né? Então não foi uma notícia boa nesse 1º de abril. Não. Para mim, não. Quem vai impactar mais é na vida do assalariado, né? Do aposentado, do pensionista, do INSS, aquele que ganha o BPC, o benefício de prestação continuada, pesa no bolso dessas pessoas. Certamente, mais da metade do orçamento vai para medicamentos, não é, Adail? Ednardo, você pega o aumento do medicamento, você sai, um dia você faz compra, que eu sei que você faz. Um dia desse, um quilo de verdura, de cebola, era R$2,60, foi para 4 e pouco, já foi ficar caro, foi para 5 e não sei quanto. Hoje está de 8,60.
Aí tu pega o quilo de tomate, que era R$2,60, R$3, que já tava caro, hoje é R$10 em todo campo. A bocanha. Aí você pega o quilo de... Eu tô dizendo isso aqui porque eu vi esses preços aqui e tá no meu WhatsApp aqui. Eu vi esses preços aqui semana passada, aqui no Mercantil, quando eu dizer o nome, para não prejudicar o cara, que é o preço que ele pode vender. Você pega um quilo de cenoura, que era R$3,60, eu digo que eu faço compra. Era R$3,60, hoje é R$10, certo? Aí você pega o quilo de arroz, que era R$4,60, hoje é R$5,80, R$6,20, R$6,70. Aí você vai ajuntando. A única coisa que abaixou em torno de 70, 50 centavos foi o óleo e foi o leite. Só que ninguém o leite você compra quando é luxo. E óleo você compra com uma lata de óleo, dá pra você cozinhar a semana, 15 dias todinho. E tudo em, né, gêneros essenciais. Isso. Não é? Você tô falando, um quilo de alho que era R$19, R$22, hoje é R$33, R$36, dependendo do mercantil. Tô dizendo, pode ir pra qualquer lugar. Aí tu junta com o remédio como mais uma fatia do salário. Junta com o medicamento, termina de arrochar o gado. Falta dinheiro, a conta não fecha. O quilo de farinha, que era 3 e pouco, hoje é 6, 7, R$10. Certo? Você fica falando aí, eu fico angustiado. Imagina quem tá em casa. Tu vai somando aqui o salário de R$1.420, aí... Soma aí. Vai embora um pouquinho do aumento das verduras, vai um aumento um pouquinho dos gêneros alimentícios, come um pouquinho dos cereais e come um pocão dos medicamentos. A energia também aumentou. Energia. Em torno de 6 a 7%. É desesperador. A energia. É desesperador. De janeiro para cá. Aí você vai somando, abençoado. Aqui nós estamos falando de números. E a culpa é do Jairo. A culpa é do Jairo Lima, certo? E de vários Jairo Lima que achava que o Lula ia ser o salvador da pátria. Você, aquela senhora que falou no dia da Semana Santa aqui na quinta-feira, foi a maior matéria que ela disse. Nem no tempo da Covid, ninguém vendeu tão pouco peixe, ninguém vivia numa vida tão desgraçada que nem essa. Ela falou aqui na Semana Santa, que não sabia o que fazer, que nem o pessoal estava comprando peixe. Não estava comprando porque não tinha dinheiro para comprar o peixe. O Renato do Queijo, onde o pessoal vendia queijo de 32, 36, ele vendeu do mesmo preço, Ednardo, de R$28 o quilo. Ele não aumentou um centavo. Ele disse, eu vou aumentar para quê? Que é o meu cliente do outro sábado. E a Semana Santa já passou. O negócio tá brabo, tá, né? Entendendo? Tá muito brabo, então, a economia, a situação do trabalhador. Então, se todo mundo tivesse essa consciência, cara, dava para ir salvando as pessoas. Então, tá muito pesado o clima para o trabalhador. Trabalhador de nada, que é um salário muito difícil, mínimo. Muito difícil, é difícil. Muito difícil. E o Lula querendo resolver o problema, os ministros não podem resolver porque o déficit vai ser maior do que do ano passado, do primeiro ano dele. Até é mais gasto e menos dinheiro, né? É a Gleice Hoffmann. É, a Gleice Hoffmann. E o Haddad querendo fazer um jogo para ver se enlombrei a mente do povo, mas não tem porque está na frente da pessoa. Exatamente. A carestia, né? Tá na cabeça das pessoas. Ainda teve o aumento da passagem de ônibus em Fortaleza. Né? Se lembra que teve o aumento da passagem de ônibus em Fortaleza? Sim, sim. Tudo isso esse ano. E o cara ganhando um salário. Vai corroendo, vai dissolvendo, aí o salário já é tão pouco, né? Aí fica. E o cara ganhando um salário lá embaixo. Então tá muito complicado, é muito difícil, Ednardo. Aí o cara diz: não, mas a carne abaixou. Se a carne abaixou, mas a inflação no bolso do cara aumentou. Como é que, não é só como carne, é que tu vai comer? Tem os outros itens. Carne, se não tem... Se ainda tem mais, a caixa de ovo que era R$14 de 20 ovos, hoje é R$23, R$24, R$27. Pode ir qualquer mercantil. Mas é desse jeito tá mesmo. Tá entendendo? De 20. Jeito. Não estou botando de 30. Estão nos chamando aqui, Adel. Estão nos chamando para a gente ir aí no Paço Municipal. O Alexandre já está a posto, equipe? Posso chamar? Pronto, aí Alexandre Lima e Alex Montenegro, olha só, os dois Alexandres, né, aqui no estúdio, a Daí o Ednardo e ali, no momento da gratidão, tô vendo o Alexandre Lima, tô vendo o Alex Montenegro. Matéria, nós temos a fala do governador, Adel, nós temos a fala do governador Almano de Freitas, no dia de hoje, ele fez um movimento, não sei se importante, se mais ou menos, ou é um enxugar gelo, né? Uma ferramenta para os cearenses que de repente têm o celular roubado, possa fazer um cadastro numa plataforma, né? Na realidade é uma ferramenta para recuperar celular roubado, furtado ou perdido. Foi lançado no dia de hoje. Não sei se é muita coisa, se é essencial para... Uma besteira grande. Bora ouvir a fala do governador. Vamos lá. O
programa, uma ação na busca de recuperação de celulares e buscar evitar furto e roubo de celular do povo cearense. Nós fomos buscar experiências no Piauí, em Pernambuco, em outros estados, primeiro com um aplicativo que o cidadão pode se cadastrar previamente. Ele é a parte da internet para se cadastrar é meucelular.sspds.ce.gov.br. A pessoa cadastra seu celular e em qualquer abordagem que a polícia faça ou que a perícia forense vá a algum local e encontre o celular, ela vai ter essa informação do seu celular. Foi furtado, roubado, extraviado e ela vai poder apreender esse celular para devolver ao dono, se você fizer esse cadastro prévio ou depois da ocorrência. E nós estamos também fazendo, junto com o Tribunal de Justiça, com o Ministério Público, uma ação de enviar a pessoas que compraram celulares furtados ou roubados, receber mensagens para que elas compareçam aqui no centro da cidade de Fortaleza, na Praça do Rosário, antiga sede da Polícia Civil, para entregar o celular porque ele foi furto, fruto de furto ou de roubo. E nós vamos com isso poder receber esse celular, informando que essa pessoa comparece voluntariamente, mas se ela não comparecer voluntariamente, a Polícia Civil fará operações para ir na casa dessa pessoa, localizá-la, para recuperar o celular e poder, dessa maneira, devolver o celular ao seu efetivo proprietário legal do celular. Então é isso, o governador reuniu em coletiva a Adel Lagoa Seca para anunciar um site onde você pode fazer um cadastro, né? Juntou a cúpula da segurança para dizer que tem, olha, vocês cearenses terão agora uma plataforma, um sitezinho, uma interna, uma plataforma, né, para você cadastrar o seu telefone celular e se você for roubado, não é, naturalmente, é mais fácil de encontrar, de achar, né? Um programa para segurança pública para a gente recuperar o celular. Tá rindo de quê? Você quer que eu fale ou... Eu acho graça. Eu acho que você pode fazer as duas coisas, vale meu tudo, Jesus, né? Meu Jesus, governador, pelo amor de Deus, arruma alguma coisa para ajudar os cearenses, procura, o homem está perdido, Adinaldo. O nosso governador, Eumano de Freitas, eu quero que esse áudio chegue para ele mesmo. O nosso governador está perdido, por quê? O governo não tem dinheiro, não tem uma obra no governo do estado sendo feita para benefício da sociedade, certo? Está concluindo as obras que o Camilão, deixou quando era governador, junto com a Isolda. Não tem nada de ordem. Qual é a ordem que esse homem assinou, Ednardo? Minha amostra foi a ordem de serviço que esse homem assinou no período nessa de região, ano pelo menos, e quatro meses. Me diga qual foi a ordem de serviço. Ele continuou algumas obras do Camilo, não é? Certo, está terminando. Não tem uma ordem de escolas públicas, escola de tempo integral boa. Cadê aquele projeto de tempo integral? Quero parabenizar. Governador, o prefeito Bruno do Pacajus, se o senhor não conhece, tem um bocado de cabo do PT, tem errado o homem, porque o homem trabalha demais, aí os bastidores dizem que o homem é uma fera para trabalhar, aí vocês têm coragem de dizer, está botando vocês no bolso com o ensino fundamental aqui no Pacajus e colégio de tempo integral. O cara é uma máquina. Peça alguma aula a ele aí para ele levar para o governo do estado. Cadê os colégios de tempo integral do governo do estado? Cadê o dinheiro para chegar nos municípios para fazer os colégios de tempo integral? Não chegou ainda, né? Não chegou. É o governo federal, o governo do estado. Cadê ajudar o aumento os municípios? Da merenda por dinheiro escolar para aumentar a merenda também para os colégios de tempo chegou, integral? Né? Chegou, Ednardo? Também não. Isso chegou. É tudo promessa de campanha e não saiu do papel ainda do Camilo, que é ministro. Precisa ter coragem de dizer as coisas ao vivo para as pessoas. Certo? Na hora que acertar, nós vamos dizer parabéns, governador, parabéns, ministro, parabéns, presidente Lula. Mas até agora não chegou nada. Cadê a BR-116? Mas chegou os 200 contos dos meninos, dos estudantes. Mas, oh, meu Deus do céu, Jesus Cristo. Você acha que é fazer politicagem? É, amarrar o pau das crianças. Gada, não se engula, não perda o voto de vocês por causa de 200 contos, não. Não perda isso aí, não. Come e bota no bolso, como um recheado de bolacha seca, um café, mas o pai de vocês. Cadê a BR-116, Adinardo? Anunciaram ano passado, né, que ia começar. Anunciaram que ia começar certo. Em março. Nós já estamos em abril, né? Exatamente. Estamos em abril. O Guimarães fez um vídeo lá depois da jandaia da Fazenda Guarani. O que foi que eu disse? Se começar em julho. Em julho eu disse aqui. No ano passado, se começar em julho, para agosto ou setembro, é uma grande vantagem. Não começa tão bem, não, Ednardo. Quer nem queimar língua. É uma pena, não é? A gente não ser percebido pelo governador. E é obra do governo federal. Sabe onde é que o governo federal vai gastar o dinheiro agora? Naquela ponte que caiu lá no Rio Grande do Norte com o Ceará. Com o Rio Grande do Norte, com aquela ponte que caiu no domingo. Sim. Que a água carregou tudo. Então, um projeto desse aí, governador, pelo amor de Deus. Jesus Cristo. Há muito o que comentar, não, né? Vamos fazer uma pequena pausa e na volta a gente vai trazer aí o Alexandre Lima, direto do Paço Municipal, onde daqui a pouco nós teremos aí um evento, momento de gratidão, não é? Porque o prefeito Bruno Figueiredo vai passar
não é, o comando da Prefeitura de Pacajus ao seu vice, Faguinho da Zona Rural. Ele não vai pedir licença, é uma... Ele vai renunciar ao cargo de prefeito, não é licença, é renunciar o cargo de prefeito. Então, a gente já vai até o Paço Municipal e trazer mais informação aqui no nosso Boca Quente. A Prefeitura de Pacajus entregou a pavimentação asfáltica de ligação entre os bairros Buriti e Bangué 2. Esta obra abrange a revitalização das ruas São Francisco e a continuidade com a rua Maria Amélia da Silva, o entorno da pracinha Loteamento Vila Verde e se estendendo até a rua Eliseu Campelo. O investimento de R$ 1.425.112,57 que foi destinado para recuperar e reconstruir 2.465 metros de asfalto, agora dotado de sinalização vertical e horizontal. Como é bom hoje estar entregando essa obra magnífica para a nossa população. Um pedido antigo da população que nós estamos tornando realidade. A população do Buriti, Bangué 2, que interligou essas duas comunidades aqui no Pacajus, parabéns a todos. Pedir aqui agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito nas nossas vidas, em especial realmente nos dar saúde e coragem para trabalhar pelo nosso povo. Valeu! Este marco não apenas evidencia o nosso desenvolvimento urbano, mas também reforça nosso compromisso contínuo com o bem-estar e o progresso da nossa comunidade. Prefeitura de Pacajus, o novo tempo de conquistas. Está chegando o final do ano e a Vibe Estofados tem muitas peças de pronta entrega para você receber familiares e amigos em sua casa com todo conforto. E o melhor, temos peças com descontos mega especiais. Na Vibe temos sofás sob medida, cama premium, cabeceira de cama, poltronas, puffs, poltronas para escritório e muito mais. Vibe em Pacajus, na Avenida Pedro Filomeno, loja 40, ao lado do supermercado Moranguinho. Estofados bem no centro da cidade, é com a Vibe. Grupo Vibe Estofados de Pacajus para o mundo. Cuida, vai pra Vibe. A Bitwave Telecomunicações inovou mais uma vez e criou novos planos imbatíveis de acesso à internet para você. Mais velocidade, mais segurança, suporte técnico e muito mais qualidade. Quer mais? Com os novos planos da Bitwave, você acessa o melhor da internet com uma economia que você nunca viu. Só quem é líder de mercado e tem a melhor infraestrutura pode garantir os melhores serviços de acesso à internet. Bitwave Telecomunicações, o melhor provedor de internet do Litoral Leste. No Spa Corpo e Consciência, sua mente e seu corpo encontram uma harmonia com massagens, conscientização corporal, RPG, yoga, terapias vibracionais e muito mais. Convidamos você para viver essa experiência. Para mais informações, entre em contato conosco no telefone 85-99904-4386. Estamos localizados na rua Luiz Prudêncio 142, na Praia da Caponga. Melhore seu corpo e eleve sua consciência no Spa Corpo e Consciência. Venha para o mundo divertido e fantástico da Paulus Magazine. A criançada vai amar. Tem a maior variedade de brinquedos para todas as idades, pro menino e pra menina. Tem papelaria, tem jogos educativos e muito mais. Nas compras de fim de ano, vamos todos pra Paulus Magazine, no Shopping Viramar, em Pacajus. Muito bem, de volta ao vivo com o nosso Boca Quente. Muito obrigado a você que está conosco. Deixa eu dizer para você que nós estamos apenas pelo YouTube, TV da Gente Ceará. Você compartilha o nosso link para outros grupos de WhatsApp, para contatos de WhatsApp, para que outras pessoas possam nos acompanhar. Nós, excepcionalmente, de semana passada e esta semana, nós estamos com problemas no nosso transmissor. Está para o conserto. A gente espera que até sexta-feira a gente possa voltar ao vivo pelo canal 25.1. É o que nós desejamos, é o que nós esperamos, tá? Posso chamar o Alexandre? Eu vou lá para Mangabeira, a ordem de serviço da Unidade Básica de Saúde. Tá aí,
eles sabem que estão ao vivo, porque pelo que eu estou vendo aí, eles já estão no ambiente de apronto. Mas vamos lá. Alexandre Lima, Alex Montenegro, boa noite, é com vocês. Agora vai dar certo. Tudo bem? Agora vai dar certo, tudo ok aí, gente. Boa noite, Ednardo Lemos. Boa noite, Adair da Lagoa Seca. Espero que o sonho esteja chegando cristalino aí, tá certo? Hoje a noite é gratidão. Gratidão. Prefeito Bruno Figueiredo, todo o povo de Pacajus, tem muita gente aqui do nosso lado, tá certo? Daqui a pouquinho, nesse palco aqui montado no Paço Municipal de Pacajus, as autoridades irão falar sobre a trajetória de credibilidade, a trajetória de desenvolvimento, a trajetória de políticas públicas importantes. Eu estou aqui do meu lado com o monstro da comunicação, Alex Montenegro, que está comigo aqui, a gente entrando aqui no programa ao vivo. Já já vai começar esse evento, muita gente aqui ao redor, Alex, e a gente está aqui nesse momento que tem como tema gratidão. Gratidão ao povo de Pacajus e gratidão também a uma gestão que desenvolveu o município e a gente, com certeza, que é da imprensa, tem acompanhado bastante, né, Alex? Boa noite, Alexandre. Boa noite. Se você está dizendo que eu sou o monstro, deve ser o Godzilla, né, da comunicação. Um abraço. Perfeito. Para o meu amigo Adail da Lagoa Seca, o polêmico. Tenho um convidado dele para ir no meu programa, mas eu acho que ele está com medo de ir, sabe? Ele faz essa combinação aí com o Ednardo, mas a porta está aberta lá, viu, o Adail? Boa noite a todos que estão acompanhando aí através do canal do YouTube da TV da Gente. TV da Gente que já já volta ao ar, né, com o canal aberto, TV canal 25.1. Pois é, hoje é uma noite que foi intitulada como a Noite da Gratidão. O Bruno fez questão de convidar os amigos, os correligionários, os secretários do município, porque hoje, Ednardo, eu disse hoje pela manhã no Jornal da Liberdade, vou dizer agora, no Boca Quente, falei também no Ponto a Ponto. É mais um ato que vai entrar na história política de Pacajus. Só que esse ato que vai entrar na história política é um ato positivo. É um ato positivo, porque o que a gente tem visto ultimamente na política de Pacajus, ou alguns políticos, não posso generalizar, está envergonhando a nossa cidade. Atitudes que são tomadas, que uma coisa de manhã é de um jeito, meio dia é de outro, quando for à noite já mudou de novo. Mas hoje é um ato positivo, porque pela primeira vez em Pacajus, o prefeito vai renunciar o seu mandato de livre e espontânea vontade, sem precisar de puxar tapete, para repassar o bastão para o vice-prefeito. Por quê? Porque houve uma união, houve uma parceria, uma confiabilidade, tanto de um lado como do outro. Vocês tiveram a oportunidade várias vezes de conversar com o Faguinho, que é o vice-prefeito, que assume amanhã a prefeitura de Pacajus. Quando ele disse que quantas vezes foi chamado, quantas vezes foi cantado para mudar de lado, para puxar o tapete do Bruno, ele nunca aceitou. Então isso é a gratidão do Bruno também ao vice-prefeito, pela parceria. Não adianta a gente não dizer que, pode até ser que alguém não concorde com o que eu vou falar, mas tá tudo certo. Não dizer que 6 anos de gestão do Bruno, Pacajus não desenvolveu, é até covardia. Eu vejo muita gente reclamar, eu reclamo, o Ednardo reclama, o Adail reclama, o Alex, o Alexandre Lima já fez várias matérias sobre essa situação das ruas de Pacajus, mas a prefeitura não tem o que fazer. É uma obra que vem do SANEAR, é uma obra que vem do governo do estado que tem que ser feita. É uma obra que vai se arrastar por muito tempo, é 9 anos, e isso está deixando a cidade, está deixando as pessoas nervosas, as pessoas com raiva da situação das ruas de Pacajus. Eu espero que isso passe. Mas o momento de hoje, Ednardo, é um momento importante que fica na história de Pacajus. Prefeito Bruno Figueiredo entrega o bastão ao vice-prefeito de forma harmoniosa. Um pouco do contato do sinal dos meninos, né, do Alex Montenegro. Deu uma congelada no sinal nessa imagem. Aí a gente vai tentar restabelecer, né, para trazer aí essa fala, essa mensagem. Direto ali do Paço Municipal, sabe que a gente trabalha com transmissão com internet, né? E esse nosso 4G não ajuda muito, não é? Não ajuda muito. Vamos torcer para que já já o 5G esteja aqui, a gente possa falar tranquilo, sem essas interrupções, não é? E o Alex estava mencionando sobre essa questão de Bruno Figueiredo e Faguinho da Zona Rural, não é? O entrosamento dos dois, a confiança de que um tem no outro, não é? Porque o histórico de que a gente tem é de que
O prefeito, na maioria das vezes, dá um chute para lá, enxota para lá o vice-prefeito, né? O Bruno Figueiredo foi enxotado, né? Logo que assumiu junto com o Flank, né? Procuraram deixar ele distante, não é? do poder, do governo, da gestão, longe fisicamente, longe das informações. E hoje, não é? A gente vê o Bruno Figueiredo e o Faguinho da Zona Rural, não é? Com um elo, uma aproximação, uma identificação muito grande. A gente vai restabelecer dentro de instantes, a gente volta e vamos tentar falar novamente com os dois Alexandres, Alexandre Montenegro e também Alexandre Lima. Eu vou pedir à equipe para trazer essa matéria direto da comunidade da Mangabeira, quando no dia de hoje nós tivemos a ordem de serviço para reforma total da Unidade Básica de Saúde de Mangabeira. E lá esteve o Alexandre Lima. E esse, não é, pelo que a gente viu, até mencionei que eu estava lá também fazendo o cerimonial, foi o último ato do prefeito Bruno Figueiredo dando a ordem de serviço para a reforma. O que houve aí, pessoal? Não tem como trazer essa matéria? Pronto, vamos rodar essa matéria direto da comunidade da Mangabeira. Isso foi no dia de hoje. Olha, hoje nós estamos na comunidade de Mangabeira para assinatura da ordem de serviço pela gestão Bruno Figueiredo para reforma, ampliação, para reforma total da UBS, o posto de saúde da comunidade de Mangabeira. E com certeza mais uma assinatura de ordem de serviço para você que está em casa acompanhar todos os detalhes. Por aqui já muita gente e já começa a solenidade para a gente ter essa interação com o prefeito Bruno Figueiredo e demais secretariados que estão aqui presentes para assinatura dessa ordem de serviço de mais um grande trabalho. A comunidade de Mangabeira será beneficiada com ampliação e reforma deste posto de saúde. Dona Carlinha da Mangabeira, hoje assinatura do DOC Serviço para a reforma e ampliação do posto de saúde. Para a senhora da comunidade, fala da importância desse momento. É um momento muito importante, né, para a comunidade. É um momento de muita honra, gratidão, que a nossa palavra é gratidão. Gratidão ao prefeito por olhar com este olhar sensível para a comunidade, que tanto é carente. E somos gratos, em nome de toda a comunidade da Mangabeira e adjacências, somos gratos por mais uma obra que está iniciando, porque daqui a uns dias será entregue o colégio também, já todo, não digo reformado, mas transformado, reconstruído. Vice-prefeito Faguinho da Zona Rural, hoje importantíssimo, assinatura do DOC Serviço para o posto de saúde e em breve a entrega da escola. Comunidade Mangabeira em foco hoje. Sem dúvida, na verdade é uma alegria, uma satisfação muito grande. Acredito que para mim, para o Bruno, para o Iara, secretária de saúde, e todos estar aqui presentes. Realmente um sonho da comunidade da Mangabeira. Vale ressaltar que realmente a escola está ali para ser entregue já, algo assim belíssimo também, comunidade carente que precisava e almejava. Então assim, muito feliz de saber que estaremos dando continuidade a todo o trabalho do nosso prefeito Bruno Figueiredo. Prefeito Bruno Figueiredo, a palavra é gratidão, né? E hoje a entrega, aliás, a assinatura da ordem de serviço para a reforma e ampliação do posto de saúde aqui da Mangabeira. Comunidade já recebendo uma escola padronizada. Fala um pouquinho para a gente. É, na realidade aqui é uma promessa de campanha antiga, né? E a gente vai entregar essa unidade toda reformada, climatizada, informatizada, né? E com espaço até de lazer aqui do lado de fora da unidade. Fazendo assim com que os prédios públicos aqui da Mangabeira estivessem todos em boas condições. Essa é a nossa ideia. Entregar aí a gestão com isso tudo equipado, se Deus quiser. É esse trabalho. Equipamentos de educação, equipamentos de saúde, deixando o município todo padronizado, com um padrão. Como o senhor falou, a escola incentiva a educação da comunidade. É isso aí. Com esse posto de saúde aqui, vai ficar faltando 6 postos de saúde serem reformados e aí dando uma estrutura adequada na saúde para toda a população. Aí nós estamos entregando, se Deus quiser, daqui a alguns meses a CAF, o centro de reabilitação, o hospital definitivamente. E é isso, esse trabalho deixando a saúde do jeito que é para ser. Nós vamos entregar todos os postos de saúde reformados, todo o hospital entregue para a população e todos os prédios principais, que é a CAF e a reabilitação, que estavam em prédios alugados e que eu já visitei hoje de manhã, que daqui a alguns meses nós também estaremos entregando para a população. Unidade Básica de Saúde da Mangabeira vai ficar nova, né? Antes mesmo da ordem de serviço, hoje pela manhã, a gente já viu lá 4 ou 5 homens trabalhando, né? Primeiro, destrói para construir. Tira o piso velho para colocar o piso novo.
tira a parede velha para colocar a parede nova, tira a estrutura velha para colocar estrutura nova. Aí é reforma, não é só pintar uma parede, uma calça ali, não. É reforma total na unidade básica de saúde da Mangabeira. Parabéns aos moradores. Dentro de 3 ou 4 meses a gente vai ter ali a entrega daquela unidade básica de saúde a todos vocês dessa comunidade. Adélio, quer dar uma pincelada, dar uma comentadazinha aí? Ednardo, só parabenizar. O pessoal da Mangabeira, né? Mangabeira recebeu o calçamento, falta concluir algumas ruas lá, mas foi um bairro, chama de bairro, não é distrito, é um bairro, afastado do município, que recebeu o calçamento durante o tempo que Mangabeira é Mangabeira. Mangabeira recebeu um colégio que nunca ninguém teve coragem de reformar aquele colégio, fazia só pintar, né? E passar um carro aí. Na realidade, essa que está sendo concluída, né? É praticamente uma escola nova, né? A escola foi nova, derrubaram tudo. Exatamente, escola nova. A gente estava lá naquele dia, foi o dia que o Rodrigo do Auri veio para a gestão. Exatamente. Né? Naquele dia. E a escola, meu Jesus Cristo, foi toda derrubada aquilo ali, Adina. Toda derrubada. Não deixaram uma parede ali para dizer. Mas ela está muito moderna, né? As instalações tá muito boas. Fora do comum, a escola totalmente nova. Parece escola de centro de cidade, não é? Rapaz, Mangabeira tá de parabéns para receber essa grande estrutura. O pessoal de Mangabeira só quer ganhar os pais, os alunos. Ali aluno, aí tem aluno que vai dizer ali, mamãe, eu quero dormir aqui dentro dessa sala de aula. Que lá estudar no ar-condicionado, que nem na Lagoa Seca do Joaquim Nogueira Lopes. As crianças do Joaquim Nogueira Lopes, de um ano para cá, depois da inauguração, para cá que vai interar 6 meses, me parece, daqui um ano eles vão ter um novo conhecimento, uma conscientização sobre a educação. Eles vão querer, muitas crianças ali, elas vão querer permanecer no colégio pela um ambiente tão gostoso, tão agradável, gostoso, né? A mesma coisa vai ser ali na Mangabeira. Toda sala climatizada de nada. Você vai sair de casa e dizer, mamãe, deixa eu ficar em casa, deixa eu ficar aqui no colégio mesmo, né? Bem tratado, com banho, com merenda, com uma... Esses 4 anos de gestão que vem aí, Ednardo, vai ser outro polo da educação no município de Pacajus. A gente vai conversando com o Bruno e com a Eveline, o Bruno dizendo, nós, se continuarmos nesse rumo aqui, que nós tivemos uma reunião ontem, pesada, sim, boa, sim, por isso que eu não vim para o programa, nós, no rumo que nós vamos aqui na educação, nós vamos chegar ao patamar, se continuar, patamar de Sobral. Padrão, 5 estrelas, top das tops, top das índices, tops, os melhores aí do... A educação transforma a vida, Dinamo. Exatamente, claro. A rua pode estar cheia de buraco, mas se você for bem educado, você para dentro do buraco, não diz nome, vai-se embora. As crianças querem uma nova educação, os pais têm outro pensamento sobre gestão pública, os filhos, Adinato, quando o ex-prefeito Tó acabou com o tempo integral, mais de 1000 crianças não estudaram o tempo integral, os pais ficaram todos revoltados. Ei, falando em tempo integral, deixa eu só dar uma cortadinha aqui. Teve um vídeo do Ricardo Motos, lá do centro de abastecimento, dizendo que estava zerado de merenda escolar. Ah, e o que é que ele era para ter feito esse vídeo quando lá não tinha nada também. E quando cortaram os 1000 alunos, né? Quando cortaram os 1000 alunos. Mas eu também quero parabenizar ele. Eu olho para tu, eu sou leal, como eu sou. Eu sou eu. Sou o povo. Ele fez o papel de vereador, embora que ele era para ter feito na gestão passada, que você não fez, vereador. Você não fez. Que lá também não tinha nada também, não. Quando vocês saíram, eu fui lá filmar, lá não tinha nada. Lá, pelo menos, agora ainda tem alguma coisa. Mas o secretário de Educação errou também. Você, Darlan, secretário de Educação, errou também. Vocês fizeram o levantamento da merenda escolar. Tudo foi que não compraram a merenda. Mas está faltando. Estava tudo ok, já tá faltando nas escolas. A grande não questão tá faltando. É... O que chega, vai para lá. Aí o cara vai lá fazer. Ele mostrou o vídeo, o centro de distribuição. Mas as dispensas das escolas não estão cheias? Não, as escolas têm merenda. Pronto, isso tá entendendo? Nesse momento é tolerável. Mas ele era, mas ali o centro da merenda... O abastecimento da merenda era escolar. Era para estar abastecida. E o culpado de sair tudo da lama foi você, certo? Eu não vou culpar o prefeito Bruno aqui. O secretário tem autonomia para resolver o problema. Tinha resolvido o problema da bolacha. Eu conversei com o pessoal. Mas teve aquele superfaturamento, Eu fui procurar gente na prefeitura hoje. Eu não falo nada escondido de ninguém. Eu fui procurar gente na secretaria hoje. Na secretaria não. Lá dentro onde faz a licitação. Eu sou político. Eu não tenho mandato. Eu tenho um dever, que nem um pai de família. Ele tem um dever de ir lá saber o porquê. O problema é que o pessoal não vão. Aí o que houve lá? Era para ter sido resolvido o problema, que o problema daquela bolacha, aquele preço... Superfaturado lá da gestão passada.
Foi resolvido. Foi colocado normal no preço real. Foi botado no preço real. E por que foi que não fiz? Aí está chegando as compras de acordo para manter as escolas. Mas o centro de abastecimento fica daquele jeito. O centro de abastecimento era para estar lotado que nem antes o Bruno ter saído, de ponta a ponta. Mas você acha que está perto de ser resolvido, né? Está mais perto do que longe. Tem de ser resolvida. Está mais perto do que longe, você não foi lá. Está pertíssimo. Pronto, já era para ter sido resolvido. A população só não pode chegar amanhã na escola e não ter a merenda. Não, nas escolas tem que ter a reclamação nas escolas. Pronto, é isso mas que mas o vereador quer crescer em cima daquilo ali, por quê? Porque está vindo as eleições. Agora sim, é como você falou, né? O ex-prefeito Tó, ele apoiou e tudo mais. Quando se cortou quase 1000 alunos... Ele não teve coragem de denunciar. Pois é, não se manifestou. E nem teve coragem de depósito da merenda. Assim, eu não gosto muito de um vereador ser oposição por conveniência ou mostrar um problema por conveniência. Como você disse, a gente teve muitos problemas, por exemplo, na CAF, faltou muitos medicamentos. Faltou remédio, já hoje eu conversei com o Robson. E os meninos ficaram calados, o irmão Robson me disse, o irmão Robson me disse que no período que o Tó foi prefeito, comprou todo medicamento que não tinha nada. Ele me disse hoje, agora há pouco, o Robson, do quem tinha amigo comprado? Do Jovem On, ele comprou, nesse período que o Tó foi prefeito, ele comprou dois medicamentos de pressão, isso, aquilo, outro, que não tinha. Mas aquele leite da Marina lá? Também não tinha. Ninguém denunciou, ninguém foi atrás e resolveu o problema. Assim que o Bruno subiu, no outro dia já estava o leite da menina. Não é isso que eu estou dizendo, ou seja, todos ficaram calados. Ficaram calados por quê? Porque vereadores, tinha secretaria. Pois é, os vereadores, eles não podem ser indignados, eu só vou estar indignado com o problema se não for o meu prefeito. Se for o prefeito que eu não gosto, eu reclamo. Eu só fico indignado se for o Tó, eu não vou reclamar não, porque eu tô do lado dele, eu vou ficar indignado se for o prefeito Bruno e vice-versa. Então vocês, para ter o respeito da população, para vocês terem a credibilidade, quer seja, qualquer que seja o prefeito, você tem que estar lá indignado e cobrar pelo povo. Só cobra quando é um ou quando é outro. Quando o problema é com o teu prefeito, você fica calado. Cobra. Aí o cara não cobra. Aí não tem credibilidade. Não tem credibilidade. Quando faz é para aparecer. É por isso que eu quero dizer para vocês aqui. Tem de ser preto no preto e branco no branco. Preto no preto é de dado e branco no branco. Chegar pro prefeito e dizer, prefeito, você está errado. Eu sou base, mas você está errado. Tem que dizer isso, cara. Porque foi que não disseram quando faltou o leite. Ninguém teve coragem deles lá, tudo que estavam lá. Calado. Todos ficaram calados. Tudo porque calado. Porque cada um tinha uma secretaria. Cada um tinha uma secretaria. Era. Não podia falar, não podia reclamar. Não podia falar, para não reclamar. Então tá errado, aí cara. Agora fala. Aí agora estão falando, querendo... Só fica indignado quando está do lado contrário do poder? Desse jeito. Aí, quando está com o poder, fica mas caladinho, fica em silêncio, não é? Complicado, é desse muito complicado. Jeito. Desse mas, jeito. Mas vamos fazer o seguinte, nós vamos trazer mais uma matéria, produção. Traz aí essa matéria da CE 253. Atenção, CE 253 está esburacada. Essa que liga Pacajus a Cascavel, Pacajus a Cascavel, Cascavel a Pacajus. Está esburacada, está feia, né? Deixa os carros acabados. Né? O Alexandre Lima fez essa reportagem. Vamos lá, vamos rodar a matéria. Nós estamos na saída do município de Pacajus, rumo a Cascavel, na CE 253, onde o constrangimento para os motoristas e motoqueiros está muito grande nesse local. Esse local, especificamente, é alvo de várias críticas. A população nos procurou para poder a gente mostrar essa realidade para você. Especificamente, esse ambiente, essa passagem, tem proporcionado durante a noite e a tardinha, assaltos, porque nesse ponto, os motoristas e os motoqueiros, como você pode ver nas imagens de Daniel Cordeiro, ó, tem que passar bem devagar. Olha só, vai passar bem devagar. Então, por isso, logo mais à tardinha e à noite, a situação fica complicada. Os motoristas já se manifestam quando vê a nossa equipe aqui. Então, a gente pede as autoridades competentes, já que aqui é uma CE, né, que possa tomar providências concernentes a esse trecho aqui, que está uma situação complicada. Olha só como é que o carro passa. Passa aqui quase parando. E a gente está mostrando essa realidade para você. Aqui é a saída já do município de Pacajus, rumo ao município de Cascavel. A gente está mostrando essa realidade, como sempre, você telespectador do Boca Quente, telespectador do Ponto a Ponto, sabe que o pedido do povo, a gente vem sempre dar uma olhada, vem sempre ver como é que está, e essa realidade tem que ser mudada. Com imagens de Daniel Cordeiro, Alexandre Lima, para a TV da Gente e para a TV Liberdade Web, para você conferir.
Legal, valeu Alexandre, obrigado pela sua participação aí a CA253, uma rodovia estadual, né? A equipe do Eumano que possa ver, possa sensibilizar e resolver esta parada aí, tá? Agora vamos aí para finalizar o programa, vamos trazer essas imagens da Polícia Rodoviária Federal, base ali do Triângulo de Chorós. O que que ocorreu ali, hã? O que que foi? Tem imagens, me dá imagens. A você que está acompanhando o nosso Boca Quente, você está vendo a Polícia Rodoviária Federal que flagrou aí, encontrou aí esses tablets, olha aí, Adail, cocaína, mais de 10 quilos de cocaína, isso no finzinho da tarde de hoje. Que ação foi essa da Polícia Rodoviária Federal? Vou trazer aqui os detalhes. Cães farejadores da Polícia Rodoviária Federal localizam cocaína na mala de viagem ali na BR-116. Na tarde de hoje, quarta-feira, unidade operacional em Chorozinho, na BR-116, prendeu uma traficante com drogas em um ônibus de viagem. A mulher levava quase 11 quilos, para ser mais preciso, 10,86 quilos de cocaína. Durante a fiscalização, com foco em veículos de transporte coletivo, foi abordado um ônibus que fazia linha Rio de Janeiro e Fortaleza. Aí nas imagens, policial, não é? Depois que o cão encontrou, viram aí e foi identificada, ela apresentou uma identificação falsa. Na fiscalização das bagagens, os cães Faizão e Guerra sinalizaram a presença de um ilícito em uma mala de cor preta. Ao realizarem a vistoria, os policiais encontraram tablets de cloridrato de cocaína escondidos dentro da mala, que posteriormente somaram 10,86 quilos da droga. Uma mulher de 26 anos de idade, natural de Fortaleza, foi identificada como proprietária da mala. Aos policiais, com o fim de enganá-los, ela apresentou a identidade da sua irmã. Ao analisar o documento, os policiais perceberam a falsidade da informação, pois se tratava do documento de outra pessoa. Por último, ela acabou admitindo a posse da droga e que levaria a cocaína para Fortaleza. A mulher foi presa e a droga apreendida foram encaminhadas à Polícia Judiciária para registro do flagrante pelo crime de tráfico de drogas. A pena prevista para esse tipo de crime é de até 15 anos de prisão. Ela também foi enquadrada pelo crime de falsa identidade, que tem pena e detenção de 3 meses a 1 ano. Então, parabéns aí aos policiais rodoviários federal. O cachorro, né, identificou, os cachorros identificaram, cachorro bem treinado da Polícia Rodoviária Federal ali na base do Triângulo de Chorozinho. Ele já percebeu que estava ali a droga e conseguiu apreender. Parabéns aí aos policiais rodoviários federais. O Adail Lagoa Seca, quase no finalzinho do programa, a gente não teve a felicidade de conversar um pouco mais com a nossa equipe que está em externa ali nesse evento da Prefeitura de Pacajus, um momento de gratidão, prefeito Bruno, Faguinho da Zona Rural, vice-prefeito, que amanhã será empossado o prefeito da cidade, os colaboradores e admiradores. Adail, para finalizar, umas pinceladas. O que é que a gente pode esperar a partir de amanhã, Faguinho da Zona Rural? Qual será o papel do Bruno Figueiredo? Vai assumir uma pasta, uma secretaria? Vai estar de fora? Qual vai ser o movimento referente ao dia de amanhã, 4 de abril, quando o Faguinho assumirá a Prefeitura de Pacajus? De nada, eu sendo prefeito, em qualquer cidade, o Bruno, para mim, era meu ministro. O ministro. Depois do prefeito, é o ministro. Era ele. Eu não sei se ele vai assumir algum cargo. Mas eu, sendo prefeito... Nomearia. E eu, sendo governador do estado, eu chamaria o Bruno para ser... como é o nome do... Chefe de gabinete, administração e finanças. Secretário de governo do estado. Secretário de governo. Ele assuma qualquer secretaria, o Bruno, e bota qualquer um no bolso, porque ele é fora do comum. Ele mostrou como é que se administra dinheiro público. Você acha que ele, certo, vai assumir algum cargo? Eu acredito que deve assumir. Uma secretaria. Isso que eu estou dizendo para você, que eu, sendo prefeito... Ele era meu primeiro-ministro. Tudo passava por ele. Hoje o primeiro-ministro aqui, tudo, dentro da secretaria, eu creio que seja administração e finanças. O cargo de ministro, depois do prefeito, seria esse que a Joaninha ocupa e que o João Eudes ocupou de forma indevida e inadequada. Pronto. Então eu pegava o Bruno e botava ele sendo meu primeiro-ministro, se eu fosse prefeito. Bora, menino. Vamos trabalhar mais eu e me dar conselho e vamos saber o que é certo, o que é meu certo. Eu lhe pergunto a você, você me diz isso e nós vamos trabalhar juntos, pelo um Pacajus melhor. Eu não sei se o Faguinho vai convidar, o Faguinho vai virar prefeito. É a decisão dele e a lei permite. É pai e bola, é jogo, né, rápido. Né? Por exemplo, então existe essa possibilidade e você imagina de que o Faguinho, se ele estiver com a capacidade boa intelectual, deva chamar o homem para
está no coração também da gestão. Com certeza. Pronto, legal. Certo? Então essa é uma perspectiva. Outro fato, Faguinho da Zona Rural muda o relacionamento com a Câmara de Vereadores. Faguinho é Faguinho, Bruno é Bruno. Qual é a diferença, qual é a relação? Pode amansar alguns vereadores? Eu acho, hoje eu já vejo a Câmara de Vereador com outro pensamento. Eu já vejo. Eles já tiveram reunião para querer botar denúncia. E os outros disseram, eu não voto mais. Já teve reunião agora, semana passada, para isso. Um bloco, certo? Aí, um grupo. Alguns deles, né? E os caras disseram, eu tô fora. Um bocado deles disseram. Eu vejo uma relação melhor no sentido... Pode evoluir. É a Câmara no canto dele e eles de administrando. A Câmara tem de botar isso na cabeça, Dinar. Mas se não tiver... A Câmara não tem de botar isso na cabeça. A boa relação com a Câmara é o agrado, macho. Pra que agrado? Ou mesmo ração assalariada? O Lula aí tá administrando por quê? Sim. E o Lula tá levando chibata direto, com licença. É, mas liberando direto ele, aí. Mas perde um bocado de rotação. Ele tá ganhando os maiores projetos, ele tá levando sola. Sabe por quê? Certo. Aqueles 5 bilhões lá... Das emendas lá que ele vetou. Câmara... Aí ele vai liberar já, porque ele não vai aguentar a pressão. Viu? O que eles querem é um agrado, mas uma atenção. A Câmara você de sabe Pacajus, disso. As câmaras, é de nada. Elas têm de ter o lado tem que político ter, mas não tem. Deles. Mas não... A Câmara é melhor pedir obras. Peço obra pro Bangueu. Vereador... Peço obra pro Croatá. O vereador que gasta 500 certo. Mil, 700 mil. Se não tiver um agradozinho, dois, três carros agregados, 20, 30, 40. Marco Paixão era desse jeito. Governou do Mas o foi período inteiro. Canto? E os que fizeram isso com ele escaparam, os que fizeram. Pois é, exatamente. Esse é o detalhe. Se acabaram na política, não vão mais pra canto nenhum. Coitado do Marcos Paixão. Tinha dó. Você teve dó do Marcos? Eu tive. O que eu tive tanta pena dele que eles fizeram com o Marco Paixão, que ele era vereador, ele aprovasse as contas desse homem, se o teu voto salvasse esse homem, salva a vida desse homem. Ele se submeteu aos caprichos dos aos vereadores. Aos caprichos dos caras. E o Bruno já não entrou nesse jogo. O Bruno já não entrou nesse jogo. Aí por isso pagou o preço. Esse, foi caçado esse é o carro resumo. Disso. Esse é o resumo. Jesus morreu por quê? Sem comparar o Bruno, anda longe de ser perto anda de Jesus. É longe, anda mas longe. Mas Jesus anda morreu longe. Por quê? Porque não foi no conselho dos imperadores. Dos fariseus, dos ímpios. Dos ímpios e dos hipócritas. Já foi que Jesus disse, eu vim para cá para uma missão. Passou a Semana Santa, eu vim para cá para uma missão. Por isso nós temos que falar de Jesus todo dia, não é só na Semana Santa, não. Quando Jesus disse, Pai, está consumado, que Jesus veio para cá sendo homem. Pai, está consumado. Ele disse o que ali? Eu fiz tudo que tu pediu. Só que lá e voltar agora como juiz. Para julgar aqueles... Mas depois a gente fala sobre essa questão, essa situação. O tempo já exauriu. Nós temos chance de chamar o pessoal ou não? A gente pode se dar por encerrado. Vamos embora. Agora, para fechar, o placar continua de 7 a 7? Continua. Vai ser 7? Quem tem as informações aí? Vamos lá. E se amanhã chegar lá a Cristina com 9, 10 votos? O que é que tu vai dizer aqui? A Cristina amanhã com 9, 10 votos? Hoje ela só tem 7. Hoje ela tem 7. E o Rodrigo hoje só tem 7. A madrugada, a noite, vai falar alto. E não é o dinheiro que resolve, você eleição diz. De Pacajus, quem resolve é eu, na Câmara. Olha aí, é muito gaiato. Tu pensa que tu é quem, Adail? Tu pensa que tu é quem, cara? De verdade. Quem resolve sou eu na Câmara. A eleição, quem resolve sou eu. Eu mostro pra você. Amanhã a gente conversa. Eu não vou entrar nos detalhes, não. Mas amanhã a gente conversa. Tá? Adel, bora dar uma passadinha ali, não é? Vamos finalizar o programa. Vamos dar uma passada ali no momento de gratidão na Prefeitura de Pacajus. Obrigado e até amanhã. Faça essa pergunta para nós terminar o programa. Qual é a pergunta que você quer que eu faça? Essa pergunta da Câmara. Sim, de que eu disse aqui. Você é quem determina. A eleição de Pacajus da Câmara Municipal, quem resolve sou eu, daí o Lagoa Seca. Sem dinheiro, sem nada. Sem nada. Só no bom diálogo. Quem resolve, quem quebra o tabu sou eu. Você vai resolver. E escreva o que eu estou dizendo. Se não, dá 7 a 7. Quem tá falando aí, o Lagoa Seca pode estar em todos os grupos, qualquer canto. Se você não conseguir reverter este jogo pelo diálogo, dá 7 a 7. Dá 7 a 7. Se você entrar no jogo... E amanhã você vai ver aqui no programa aqui. 7 a 7. É. Se você não conseguir, mas está nas suas mãos essa conversa, esse diálogo, essa engrenagem. Tá. O homem é forte, filho. Eu não sei quem é o personagem que ele disse, que ele não disse, porque realmente é segredo de Estado, mas assim... A gente não pode brincar com um assunto tão sério. Você está dizendo aí que tem um não, papel fundamental. Pois é, é seríssimo. Tem um papel fundamental dentro desse jogo, de que o vereador, ao qual você não diz, não menciona, eu também não vou buscar, não vou procurar. É muito ligado, muito próximo de você, muito próximo, você tem o respeito dele, ele lhe respeita também e sabe do peso dessa responsabilidade. Eu não sei quem é o vereador, mas é vereador, escuta ele, porque
é mais negócio. Adail, bora pegar o beco. Bora, boa noite, que Deus nos abençoe. E amanhã nós vamos ver o que foi que deu. Valeu, pessoal. Fiquem todos com Deus. 11 da manhã é o horário da sessão. Bora pra lá todo mundo assistir. Valeu, tudo de bom e Deus abençoe a todos.